Военный спутник запущен. Коды доступа внутри. Rasputin está soltando um satélite bélico de órbita. Contém códigos que precisamos para acessar o abrigo dele. Consegui acesso. Vamos lá. Obrigada por assistir. Sinais de comunicação de dentro da câmara. Eu sou Player 37. Qualquer um que tivesse um rádio poderia ter recebido um chamado de emergência. Se não desligarmos metade do cosmódromo, pode aparecer na porta dele.